Pedaço de amor que saboreia gostoso. Hoje aqui no canal eu venho com a receita, que é um lanche assado no forno, que fica bem gostoso, o pão fica bem crocante, o sabor fica parecendo de pizza. Então se anima aí na cozinha, pega seus ingredientes e vamos para a receita. Então o pão que eu vou utilizar para essa receita é o pão francês. Aqui eu estou usando o pão fresco, mas pode ser o pão amanhecido também que dá certo. E se você não quiser usar o pão francês, você também pode estar usando o pão de forma, que fica muito gostoso. Mas a minha sugestão aqui hoje é com pão francês. Então aqui é só colocar o pão na forma, dar uma ajeitadinha assim para ele assentar bem na forma. Aqui eu tenho um molho de tomate, mas se você quiser usar o caseiro também pode. Aqui eu tô acrescentando a maionese, que eu vou misturar bem. Pode ser o molho também da sua preferência de tomate, aí vai ficar ao seu gosto. O meu aqui eu tô usando de pizza, porque eu acho ele bem saboroso. Mas se você não gosta de usar molho industrializado, pode estar fazendo o seu caseiro também, que vai ficar uma delícia. Então aqui misturou bem, já tá bom. Bem prático e fica um molho bem saboroso. Assim que ele fica, vamos colocar no pão. Aqui eu espalho o molho sobre a fatia do pão. Ele fica bem molhadinho o nosso lanche, fica bem gostoso. Dá uma umidade aqui no pão. Eu já coloquei meu forno para pré-aquecer também a 180 graus. Para quando eu levar lá, ele tá bem quentinho já. Então aqui eu vou colocar o presunto. Mas aqui você pode fazer com o recheio da sua preferência, faz conforme é o paladar da família. Aqui em casa o pessoal gosta muito de presunto e mussarela, então por isso que eu tô fazendo com esse recheio. Mas pode ser o recheio da sua preferência. Então aqui eu tenho a mussarela. Aqui eu fatiei a minha mussarela porque eu acho que fica melhor para comer e até mesmo para montar aqui o lanche. Porque a intenção nossa aqui do canal é passar praticidade para vocês de uma forma mais prática de preparar. Aqui eu tenho a linguiça calabresa, eu tô usando aquela fininha. Aqui eu tenho tomate. Aqui eu só coloco mais um pouquinho de queijo, mussarela, só porque aqui nós gostamos daquela casquinha que cria aqui em cima, mas isso aqui é opcional. Vou finalizar com orégano, mas é a gosto. Eu dou uma apertadinha no orégano para ele liberar o aroma. Então vou levar ao forno que já está pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos.
receita finalizada por aqui e esses pães de forno ficaram lindos. Se você está gostando, não esqueça de avaliar o vídeo para me deixando aquele like, que é muito importante. Se você é novo por aqui, eu te convido a se inscrever. Aqui abaixo vai estar escrito em vermelho. Esteja se inscrevendo, clica no sininho em todas as opções para você não perder nenhum vídeo por aqui. E se você também gostou muito dessa receita, me ajude a compartilhando nas suas redes sociais, no WhatsApp com os amigos. E foi essa receita, espero que gostem, fique com Deus, até o próximo vídeo. E agora vamos conferir bem de pertinho para vocês verem como é que ficou essa receita. Vou estar abrindo aqui o meio para vocês estarem vendo como é que ele fica. Olha o queijo, tá derretendo com esse creme. Olha que lindo que fica com esse molho, o lanche fica molhadinho. Com essa junção do queijo, com o presunto e a calabresa, fica tudo de bom esse lanche. Agora eu vou provar. Faça essa receita na casa de vocês, coma bom e gostoso. Deixe seu comentário abaixo do vídeo que eu vou amar interagir com vocês. Fico por aqui, te espero no próximo vídeo. Olha o barulhinho. Delicioso. Tchau.